Olá, sétimo ano, tudo bom com vocês? Espero que sim. Vamos para a nossa aula desta semana. Então, essa semana nós vamos ver a região sul, correto? Para fazer esse estudo, vocês vão consultar lá o seu livro das páginas 163 até 169, tá certo? Já sabe o esquema, né? Copiem as perguntas no caderno, respondam bonitinho, tá bom? Região sul. Então, de todas as regiões do Brasil, né, das cinco regiões que o Brasil tem, nós vamos falar sobre ela, a região sul. Então, ela está aqui no destaque, né, ó. Ela é composta pelos estados do Paraná, Santa Catarina e o Rio Grande do Sul. O estado do Paraná, que tem como capital a cidade de Curitiba, certo? O estado de Santa Catarina, que tem como capital a cidade de Florianópolis. E o estado do Rio Grande do Sul, que tem como capital a cidade de Porto Alegre. Precisa saber isso, professora? Sim, precisa ter aqui, ó, na cachola, guardadinho bonitinho. Ok? Então, vamos lá. Quais são as características da região sul importantes que a gente pode aqui destacar? Então, por exemplo, já falamos que ela é composta pelos três rios, né? Pelos três estados. Ela é a menor região brasileira em área e também em número de estados, né? Mas ela é a terceira região mais populosa do Brasil, tá? Então, ela tem aí um montante de pessoas, uma população absoluta bastante grande. Então, ela é a terceira mais populosa. A densidade demográfica, quer dizer, o número de habitantes por quilômetro quadrado na região sul é de 47,5 habitantes, ok? E aqui nós temos a população de cada um dos estados. Vejam que Rio Grande do Sul e Paraná são mais povoados, Santa Catarina menos, tá? Como se deu a formação dessa região? A princípio, a região começou lá com os indígenas, não é? E depois foram chegando as missões jesuíticas dos espanhóis e dos portugueses. Então, essas missões jesuíticas têm a finalidade de chegar, entrar em contato com os indígenas, né? Ensinar a língua, catequizar e trazer os indígenas para o contato, né, com os europeus, para que pudessem ser domesticados, pudessem trabalhar para os europeus. A partir do século XIX, começam os fluxos migratórios de imigrantes que vêm para o Brasil. Então, muita gente começa a vir da Europa para o Brasil para trabalhar no Brasil, correto? E aí a região começa a ser ocupada. E essas pessoas, esses grupos de imigrantes que a gente vai falar já já, chegaram, na região sul e se estabeleceram, se instalaram com um modo muito particular de viver e de produzir. Então, como os imigrantes europeus estabeleceram o desenvolvimento econômico da região sul? Então, olha aqui, está em negrito, ó. Eles basearam o desenvolvimento econômico nas pequenas e médias propriedades policultoras, quer dizer, que produzem diversos tipos de culturas, diversos tipos de produtos, tá certo? Para o Rio Grande do Sul, foram principalmente italianos, eslavos e alemães. Eslavos é a turma ali, da Rússia, da Ucrânia, tá? Para Santa Catarina, foram os alemães, né? No norte de Santa Catarina, foram os italianos. E para o Paraná, desceram, foram, né, os italianos, alemães e japoneses. E o estado do Paraná, mais recentemente, aqui século XX, começou a receber muitos paraguaios vindos da fronteira ali com o Paraguai. Tá certo? O que nós temos de destaque, de questão particular, peculiar na região sul? A qualidade de vida da população que mora nesses três estados. Então, a qualidade de vida na região sul do Brasil é superior ao restante do Brasil. Tá certo? Então, os indicadores deles de mortalidade infantil, de educação, de saúde, são muito melhores, inclusive, que os da região sudeste. A única coisa que a região sul perde para a região sudeste é a renda per capita, quer dizer, a renda por pessoa. No sudeste, a renda ainda é maior. Tá ok? E aqui a gente tem os IDHs, ó, dos três estados. Veja, todos os IDHs acima de 0,8, isso quer dizer IDHs altos. Aspectos físicos da região sul. Como é a natureza da região sul? Relevos, rios, a vegetação e o clima. Então, em termos de relevo, nós temos que a região é tomada pelos planaltos e chapadas, tá certo? Então, é uma região alta,
uma região cheia de serras, de chapadas, e no norte do estado de Minas Gerais, desculpa, do estado do Paraná, nós temos uma área de solos muito férteis, o solo de terra roxa, certo? Muito importante, que ajuda inclusive na produção agrícola ali do estado do Paraná, tá certo? Nós temos depois na porção sul uma depressão que aparece lá no sul do Paraná e também no Rio Grande do Sul, a depressão periférica sul-rio-grandense, que aí é onde vão aparecer as coxilhas e a vegetação dos campos. Essa região, essa depressão lá no sul do Rio Grande do Sul, é chamada de coxilhas ou pampa, ou ainda Campanha Gaúcha. Então é uma região relativamente plana com alguns morros, tá certo? Então aqui a gente tem um mapa físico, olha, da região sul. O que que esse mapa nos mostra? As altitudes, vocês estão vendo aqui as altitudes, ó? Chegando perto do vermelho, maior altitude, e chegando para o verde, menor altitude. Então, planície no verde, e de 100 para cima, a gente começa, de 200 para cima, a gente começa a ter planaltos e serras, tá? Então, o que que a gente vê, ó? Planícies só mesmo aqui no Rio Grande do Sul, correto? E depois a região sul é toda tomada por planaltos. E veja que aqui, ó, norte do Rio Grande do Sul, Santa Catarina e essa porção aqui é leste do Paraná com serras, inclusive os lugares onde nevam, certo? Os rios mais importantes da região são o Paraná e o Uruguai, tá certo? Dois rios de planalto, muito utilizados para geração de energia hidrelétrica. Inclusive, é no Rio Paraná que está o rio, a usina de Itaipu, que é binacional, né? Pertence ao Brasil e ao Paraguai, tá certo? Existem outros rios aí na região importantes, mas os dois mais importantes são o Paraná e o Uruguai. Aqui uma foto das Cataratas do Iguaçu, né? Que fica lá, no Rio Iguaçu, no Paraná. A usina de Itaipu, né? Gigantesca, enorme, né? A maior do mundo. E o clima e a vegetação da região. Como se caracteriza o clima e a vegetação da região sul? Primeiro que o clima é predominantemente subtropical, diferente do resto do Brasil. O verão é ameno e o inverno é bem rigoroso. Quer dizer, gente, é a região onde acontece neve. Olha lá, ó. Nas áreas de maior altitude, tá certo? A mata característica é a de araucária, floresta de pinheiros, tá? Embora a gente tenha no Rio Grande do Sul a região dos campos, vegetação de pradaria, vegetação rasteira, tá certo? Só lembrando que a floresta de araucária, ela foi muito devastada por conta da retirada da mata, né, para a utilização da madeira, e ela foi a primeira no Brasil a sofrer o processo de reflorestamento. E aqui nós temos uma explicação do porquê que neva no Brasil, né? Quais são as duas razões que explicam por que que neva no sul do Brasil? Primeiro, altitude, regiões altas, serras. E segundo, a influência da massa polar atlântica, uma massa de ar que vem da Antártida e atua muito fortemente sobre a região sul do Brasil. Então, para nevar, é preciso que a gente tenha duas condições, né? Tem que ter muita umidade no ar e a temperatura da atmosfera e do solo tem que estar abaixo de zero. Aí neva. E nesses lugares acontece isso. Aqui nós temos algumas paisagens da região sul, as serras, né? Ó, catarinenses. Os pampas ou coxilhas, olha lá, ó. Uma região relativamente plana com alguma ondulação, né? Aqui é os campos. A vegetação da mata de araucária. Aqui, gente, é a vegetação dos campos, né? A vegetação herbácea. E aqui uma imagem dessa paisagem no período de neve, tá? A atividade de vocês está aqui. Façam com bastante atenção e boa sorte. Qualquer coisa a gente conversa lá no grupo, ok, gente? Beijão, fiquem com Deus.